Sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao canal Os Mestres do Passado. Fama, Fraternitatis, Rosicrucis, o primeiro manifesto, parte 2, a fundação da Fraternidade da Rosa Cruz. Na primeira parte, nosso personagem fez suas diversas viagens, suas iniciações, seus aprendizados e paramos no momento em que ele retorna à Alemanha. Vamos retomar de onde nós paramos. Mas para que não nos esqueçamos, nosso dedicado pai, irmão CR, após muitas penosas viagens e após as suas infrutíferas verdadeiras instruções, retornou novamente à Alemanha, a qual amava de coração, em função das alterações que deveriam em breve surgir e de estranhas e perigosas contendas. Lá, embora pudesse ter se vangloriado da sua arte, mas especialmente da transmutação dos metais, ele, no entanto, de fato estimava mais o céu e os homens, cidadãos de lá, do que toda a glória vã e toda a pompa. Todavia, ele construiu uma adequada e esmerada habitação na qual deu uma consideração à sua viagem e à sua filosofia, convertendo-as conjuntamente em um verdadeiro memorial. Nessa casa, ele despendeu muito tempo na matemática e fabricou muitos instrumentos de precisão, ex hominibus usus artis partibus, a respeito dos quais pouco restou para nós, conforme daqui por diante você deverá compreender. Depois de 5 anos, surgiu novamente em sua mente o desejo pela reforma, e em relação a isso, ele duvidou do auxílio e da ajuda de outras pessoas, embora ele mesmo sofresse e estivesse forte e incansável. De qualquer forma, encarregou-se, com alguns poucos unidos a ele, de tentar a mesma. Pelo que, para essa finalidade, ele desejou ter vindos de outro primeiro convento, para o qual ele revelava uma grande afeição, 3 dos seus irmãos: o irmão GV, o irmão IA e o irmão IO, que possuíam algum maior conhecimento das artes do que naquela época muitos outros possuíam. Ele de fato uniu aqueles 3 a ele para serem fiéis, diligentes e sigilosos. Como tal, eles se comprometeram cuidadosamente a escrever tudo aquilo que ele os ensinasse e os instruísse, para a finalidade de que aqueles que viessem depois, e que através da revelação especial fossem recebidos nessa fraternidade, não pudessem ser enganados na mínima sílaba e palavra. Deste modo, começou a Fraternidade da Rosa Cruz. Primeiro somente por 4 pessoas, e por elas foram elaboradas a linguagem e uma escrita mágica, com um grande dicionário que ainda utilizamos diariamente para a exaltação e para a glória de Deus. E de fato, nisso encontramos grande sabedoria. Eles elaboraram também a primeira parte do livro M, mas com respeito a isso, esse trabalho foi demasiadamente pesado, e a inexprimível afluência dos doentes os retardou. E também, embora o seu novo edifício, chamado Sanctum Spiritus, estivesse agora terminado, decidiram por atrair e receber ainda outros mais na sua fraternidade. Para essa finalidade, foram escolhidos o irmão R.C., filho do irmão do seu falecido pai, o irmão B., um pintor talentoso, G.G. e P.D., secretário deles, todos alemães, exceto I.A. Assim, todos eles eram em número de 8, todos solteiros com votos de virgindade, pelos quais foi coligido um livro com um volume de tudo aquilo que o homem pudesse querer, desejar ou ter a esperança de alcançar. Embora de fato espontaneamente confessemos que o mundo estará muito aperfeiçoado dentro de 100 anos, estamos contudo seguros de que a nossa axiomática deverá permanecer imutável até o fim do mundo, e também que o mundo, em sua mais elevada e última era,
não deverá chegar a ver qualquer outra coisa, pois nossa rota teve seu início naquele dia em que Deus pronunciou o Fiat, e deverá se encerrar quando ele pronunciar Periat. Embora o relógio de Deus bata com todos os minutos, onde o nosso mal bate as horas completas. Nós também imperturbavelmente acreditamos que se os nossos irmãos e pais estivessem vivos nessa nossa atual e clara época, eles teriam mais severamente lidado com o Papa, com Maomé e com os escribas, artistas e sofistas, e teriam se mostrado mais úteis, não simplesmente com suspiros ou desejando o fim e a consumação deles. Quando agora esses 8 irmãos haviam disposto e organizado todas as coisas dessa maneira, e como não havia agora necessidade de qualquer grande trabalho, e também como todos estavam suficientemente instruídos e perfeitamente capacitados para discursar acerca da filosofia secreta e manifesta, eles não mais permaneceriam mais tempo juntos, mas, como no início haviam concordado, eles se separariam para ir a diversos países, porque não somente a sua axiomática poderia em segredo ser mais profundamente examinada pelos eruditos, mas porque eles mesmos, se em um país ou outro observassem qualquer coisa ou percebessem algum erro, poderiam informar uns aos outros acerca disto. O seu acordo foi este. Primeiro, que nenhum deles deveria professar qualquer coisa outra que não fosse curar os doentes, e isso gratuitamente. Segundo, nenhum das gerações futuras deveria ser obrigado a usar um determinado tipo de hábito ou roupa, mas, em cada lugar, seguir o costume do país. Terceiro, que todo ano, no dia C, eles deveriam se encontrar na casa do Sancti Spiritus ou comunicar por escrito o motivo da sua ausência. Quarto, todo irmão deveria procurar por uma pessoa digna que após a sua morte pudesse sucedê-lo. Quinto, a palavra RC deveria ser o seu selo, marca e sinal. Sexto, a fraternidade deveria permanecer secreta por 100 anos. Esses 6 artigos, eles se comprometeram entre si a observar. 5 irmãos partiram, sendo que os irmãos B e D permaneceram com o pai e irmão RC por 1 ano todo. Quando estes, da mesma maneira, partiram, então permaneceram com ele o seu primo e o irmão I.O., de forma que ele teve consigo todos os dias da sua vida 2 de seus irmãos. E embora até então a igreja não estivesse purificada, não obstante sabemos que eles de fato nela pensavam, e sabemos o que com ardente desejo procuravam. Todos os anos eles se reuniam com alegria e deliberavam acerca daquilo que haviam feito. Teria certamente sido um grande prazer ouvir verdadeiramente, sem invenções, relatadas e pesquisadas, todas as maravilhas que Deus havia derramado aqui e ali através do mundo. Todos devem ter, por certo, que tais pessoas enviadas e que se reuniram por Deus e pelos céus, tendo sido escolhidas dentre os homens mais sábios que viveram em muitas épocas, de fato viviam juntos acima de todos os outros na mais elevada unidade, e no maior sigilo, com a maior bondade uns em direção aos outros. De acordo com a maneira mais louvável, eles de fato sacrificaram suas vidas, mas embora estivessem livres de todas as doenças e da dor, contudo, não obstante, não poderiam viver e passar do tempo designado por Deus. O primeiro dessa fraternidade que morreu, e isso na Inglaterra, foi I.O., conforme o irmão C. há muito tempo já lhe predissera. Ele, muito grande especialista e bem versado na Kabbalah, conforme o seu livro chamado H.
testemunha. Muito se fala dele na Inglaterra, e principalmente porque ele curou de lepra um jovem, o conde de Norfolk. Eles haviam concluído que, tanto quanto fosse possível, o lugar de sepultamento deles deveria ser mantido secreto, conforme até hoje não nos é sabido o que aconteceu com alguns deles. No entanto, o lugar de cada um foi substituído por um sucessor apto. Mas isso confessaremos publicamente por essas dádivas, para a honra de Deus, que quaisquer que sejam os segredos que tenhamos aprendido a partir do livro M, embora diante dos nossos olhos contemplemos a imagem e o feitio do mundo todo, não nos são, entretanto, mostrados os nossos infortúnios nem a hora da nossa morte, a qual é somente conhecida pelo próprio Deus. Por meio disso, ele faria com que nós nos mantivéssemos em contínua prontidão. Mas há mais acerca disso em nossa confissão, o Confessio Fraternitatis, onde de fato estabelecemos 37 razões pelas quais agora de fato tornamos conhecida nossa fraternidade e apresentamos tais elevados mistérios espontaneamente, sem coação e sem recompensa. Também de fato prometemos mais ouro do que ambas as Índias trazem para o rei da Espanha, pois a Europa está grávida e dará à luz a uma criança forte que deverá ter necessidade de um grande presente do padrinho. Após a morte de I.O., o irmão R.C. não descansou, mas tão logo pôde, convocou os demais a se reunirem e então, conforme supomos, foi então uma sepultura construída. Embora até agora nós, que éramos os últimos, não saibamos quando nosso dedicado pai R.C. morreu, e não tivéssemos nada mais a não ser simples nomes dos fundadores e de todos os seus sucessores até nós. Contudo, surgiu em nossa memória um segredo que, através de palavras obscuras e encobertas e de conversas, o irmão A, de 100 anos, sucessor de D, que era anterior e segunda linha de sucessão e que havia vivido entre muitos de nós, de fato comunicou a nós da terceira linha de sucessão. Por outro lado, devemos confessar que após a morte do dito A, nenhum de nós tinha, de qualquer maneira, sabido algo do irmão CR e dos seus primeiros irmãos companheiros, além daquilo que existia acerca deles em nossa biblioteca filosófica, dentro da qual a nossa axiomática era considerada como a principal rota mundi, como a mais não original, e Proteus a mais útil. Da mesma maneira, não sabemos com certeza se esses da segunda linha eram da mesma sabedoria que os da primeira, e se foram eles escolhidos em todas as coisas.